3, 4. Vê os cravos nas mãos, seu corpo a sofrer naqueles momentos de dor. Vê o mestre a chorar, e foi por você que ele mostrou tanto amor. Me ajude a melhorar, sozinho eu não consigo mais. Eu sei, eu sou humano, eu só sei errar. Me ajude a melhorar, me ajude a melhorar. Sozinho eu não consigo mais. Eu sei, eu sou humano, eu só sei, só sei errar. Me ajude a Você é linda demais, perfeita aos olhos do Pai. Alguém igual a você não vi jamais. Se o trovão e o mar se erguendo vem, sobre a tempestade eu voarei. Sobre as águas tu também és rei. Descansarei, pois sei que és Deus. Sonda-me, quebranta-me, transforma-me aqui. Você é um espelho, que reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não transforma. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Usa-me. Encontrei a calmaria do lugar que sopra o vento da paz, bem junto às águas tranquilas. Sou estrangeiro, mas compreendo que o eterno lá começa no momento em que vivo para te encontrar. Hoje encontrei, em ti encontrei. Encontrei o meu lugar, o meu lugar. Encontrei o meu lugar, o meu lugar. Encontrei o meu lugar. Tão sublime,
Olá, graça e paz, boa noite a todos. Estamos iniciando o sétimo módulo Combatendo a Ansiedade com o tema principal Inquietação. Mas antes, gostaria de dar boas-vindas aos irmãos e irmãs que estarão acessando posteriormente a este grande propósito em orações. Bom dia, boa tarde ou boa noite. Não sei exatamente o horário que você estará conectado conosco através do clique, mas eu creio poderosamente que há de edificar a sua vida, que há de restaurar sua fé, sua confiança naquele que é fiel para cumprir aquilo que prometeu, que há de nos fortalecer para vencer este gigante que vem anos e anos assolando a nossa vida, que se chama ansiedade. Nossos corações estão inquietos até que encontrem descanso em ti. Nunca antes houve tantos de nós sentindo a inquietação que Agostinho descreveu nessa famosa frase. Mas qual é a solução para a nossa falta de descanso verdadeiro? Com este propósito de 3 dias, irá nos mostrar a solução, passa por enxergar a antiga prática do descanso sabático através de uma nova perspectiva, através da ótica dele, Jesus, nossa verdadeira fonte de paz. Meu irmão, minha irmã, preste atenção nesta mensagem de abertura deste primeiro dia do sétimo módulo Combatendo a Ansiedade com o tema Inquietação. Vamos lá. Seu telefone não para. Sua agenda está fora de controle. Sua lista de tarefas parece nunca ter fim. Sua cabeça não vai descansar à noite. E quando acordar de manhã, imediatamente você será confrontado com uma sutil sensação de ansiedade que vai te seguir por todo o dia. Parece familiar? Hoje, mais do que nunca, somos inquietos. Eu diria que existem 3 fatores principais contribuindo para a inquietude do cristão dos dias atuais. Primeiro, nós, como todas as pessoas, gastamos tanto tempo com entretenimento, redes sociais e jogos, que esses bons passatempos, que poderiam ser revigorantes, têm, na verdade, se tornado maus hábitos que sugam nosso tempo. Segundo, não reservamos tempo para entrar nos portões do Senhor com ações de graças, o que nos leva ao descontentamento e a um caminho de desassossego para alcançar e acumular mais. E finalmente, e isso é um conflito particular desafiador para profissionais intensos, falhamos em separar regularmente um tempo para nos lembrarmos do Evangelho e de como nossa identidade em Cristo nos liberta da constante necessidade de estar sempre preocupado. Pode até soar simples demais, mas se o problema é a inquietação, então a solução precisa ser descansar das fontes dessa inquietação. Para encontrar verdadeiro descanso e paz, precisamos fazer pausas ao longo do dia e sair do ritmo incessante que as exigências do mundo e do trabalho trazem. É necessário reservar momentos para simplesmente dar graças a Deus pelo que Ele nos tem dado, ao invés de sempre pedir por mais bênçãos. Além disso, devemos trocar por um tempo as coisas que sugam nosso tempo, e-mails, smartphone, etc., por coisas que nos trazem vida, amigos, família, a palavra de Deus, etc. Felizmente, a Bíblia tem um modelo para esse tipo de descanso, o sábado. Contudo, até alguns anos atrás, sábado era apenas um substantivo para mim, não um verbo. Era uma palavra primitiva para designar um dia da semana, não uma coisa que os cristãos modernos praticam de fato. Por um longo tempo, sábado soava para mim mais como uma tarefa legalista disciplinar do que um agradável presente que resolveria minha inquietação. Mas por meio de um cuidadoso estudo das palavras de Jesus, mudei totalmente a maneira de entender o descanso sabático. Agora não consigo imaginar minha vida sem isto. Amanhã veremos o que o sábado não é para o cristão de hoje, desmascarando muitos dos mitos que eu, e talvez você, guardava sobre a antiga prática. E então,
No último dia deste propósito, veremos o que a Bíblia diz que o descanso sabático deve ser e como isso é na prática para nós hoje. No livro 1 de João, capítulo 3, versículo 1, a palavra diz: "Vede que grande amor nos tem concedido o Pai, a ponto de sermos chamados filhos de Deus. E de fato somos filhos de Deus, por essa razão o mundo não nos conhece, porquanto não o conheceu a Ele mesmo." Meditando neste primeiro capítulo, neste livro, neste versículo, aponta para um nascimento espiritual. João destaca a fé em Cristo pela qual nos tornamos filhos de Deus. Afirma que os crentes já são filhos de Deus. O Senhor tornou a iniciativa de fazer isso por nós. O novo nascimento é obra sua, não nossa. Não podemos promover nem nosso nascimento, nem nossa adoção como filhos de Deus. Também não precisamos nos preocupar com o nosso estado como filhos de Deus, desde que mantenhamos um relacionamento sadio com Ele. Esse relacionamento é descrito como o que acontece entre pai e filho. Assim, muito íntimo. O Pai ideal toma cuidado de nós, nos ama e daria a vida por nós. Pare e pense nas implicações dessa promessa que somos filhos de Deus. Pelas últimas contas, existem mais de 400 bilhões de galáxias visíveis no universo, cada uma contendo bilhões de estrelas. Quem sabe quantos planetas existem entre essas estrelas e quantas são habitados com vida inteligente? Devido ao tamanho do universo, em contraste com o nosso planeta, para não dizer cada um de nós individualmente, como podemos deixar de nos surpreender com o fato de que Deus, que criou tudo isso, nos ama e nos fez seu filho? Que perspectiva maravilhosa esse fato deve nos dar sobre o significado de nossa vida? Que esperança, que certeza, que confiança devemos ter para o futuro, não obstante todas as circunstâncias difíceis pelas quais passamos hoje? Deus, o Criador de tudo que existe, nos ama, cuida de nós e nos chama seus filhos. Livremente, mas capta bem o significado quando diz que o Pai esbanjou seu grande amor por nós. Meu irmão, minha irmã, você pode estar pensando neste exato momento: o que tem a ver isso que o irmão falou sobre galáxias, sobre escolhas? Tem a ver com o sétimo dia, falando sobre ansiedade, com o tema principal, inquietação? Olha, meu irmão, minha irmã, que privilégio é poder ser chamado de filho de Deus. Como é maravilhoso pensar que Deus nos coloca em igualdade a Cristo, que é o Filho primogênito de Deus. Fomos chamados para ser um só corpo com Cristo. E no céu seremos todos uma única família, repletos do amor inexplicável de Deus. E além de tudo, somos herdeiros de todas as coisas que Deus nos criou. Olha, no livro de Filipenses, capítulo 4, versículos 6 e 7, a palavra diz: "Não andeis ansiosos de coisa alguma, em tudo, porém, sejam conhecidas diante de Deus as vossas petições, pela oração e pela súplica, com ações de graças. E a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará o vosso coração e a vossa mente em Cristo Jesus." Olha, meu irmão, minha irmã, este é um dos textos mais reconfortantes e encorajadores da Bíblia. Os crentes podem sempre encontrar força renovada aqui. A maravilhosa verdade é que Deus está presente conosco sempre. Ele está perto de cada crente, cada momento, de cada dia, e Ele sabe o que estamos passando. "Não andeis ansiosos por coisa alguma", constrata com estar preocupados, que revele uma falta de confiança na soberania e poder de Deus. Como crentes, temos que realizar que a nossa confiança na vida não vem de nós mesmos, mas do Deus Todo-Poderoso do Universo. E é por isso que Paulo nos diz para não se preocupar com nada. Se nós nos preocupamos, estamos basicamente dizendo que Deus não pode lidar com o assunto. Por outro lado, temos que levar tudo a Deus em oração, e a sua paz guardará os nossos corações e mentes.
Crentes, meus irmãos e irmãs que permanecem firmes em Cristo, respondem a testes e suportam as dificuldades com oração agradecida. Jesus disse aos seus seguidores no Sermão do Monte: não se preocupem com a comida ou com a bebida que precisam para viver, ou mesmo com as roupas que precisam para se vestir. Não se preocupem com o dia de amanhã. Mateus 6, versículos 25 a 34. Temos um Pai Celestial que nos ama, cuida de nós e é capaz de ajudar e apoiar-nos. Então, por que se preocupar ou ficar ansioso? Mas em tudo, pela oração e súplica, Paulo enfatiza a nossa grande necessidade de levar todas as coisas, sem exceção, a Deus em oração. Assim que temos uma necessidade ou problema, devemos levá-lo ao Senhor em oração. Apresentamos os nossos pedidos ao Senhor com confiança, dependendo de sua segura provisão para nos ajudar em nossos momentos de necessidade. Lembre-se do servo de Abraão junto à fonte de Naor, pedindo orientação específica para encontrar uma noiva para Isaac. Gênesis 24, versículos 12 a 14. O Ezequias, espalhando a sua carta de Senaqueribe, inimigo diante do Senhor no templo. Isaías 37, versículos 14 a 20. Com ações de graça sejam as vossas petições conhecidas diante de Deus. A atitude que devemos ter ao apresentar nossas súplicas ao Senhor é uma de agradecimento, confiando nele para essa resposta que ele irá revelar a nós através do Espírito Santo. Deus faz tudo trabalhar junto para o nosso bem e sua glória. E a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará os vossos corações e os vossos pensamentos em Cristo Jesus. Deus nos dará uma paz além do entendimento que guardará o nosso coração e mente ao resistir e permanecer firme no Senhor. Em 1 de Pedro capítulo 5, versículo 10 diz: e Deus de toda a graça, que em Cristo nos chamou à sua eterna glória, depois de haver sofrido por um pouco, ele mesmo vos há de aperfeiçoar, confirmar e fortalecer. Deuteronômio capítulo 31, versículo 6 nos lembra que Deus não nos deixará ou nos abandonará. Podemos ter essa paz maravilhosa como crentes. Deus vai responder às nossas solicitações de sua maneira e em seu tempo, e nos dará a sua paz que excede todo entendimento. É uma paz que é maior que qualquer coisa que jamais poderíamos imaginar. É um fator de estabilidade e segurança que nos dará descanso no nosso soberano Pai. Por isso devemos nos aproximar com confiança do trono do nosso Pai, que é cheio de amor, a fim de recebermos misericórdia e encontrarmos graça para nos ajudar na hora em que precisarmos. Hebreus 4, versículo 16. Olha, meu irmão, minha irmã, é preciso haver rendição diária. É um renovado compromisso com o único que nos guia e nos mantém forte. Uma vez que temos a paz com Deus, podemos então ir desfrutar da paz de Deus no nosso dia a dia. Tu conservarás em paz aquele cuja mente está firme em ti, porque ele confia em ti. Isaías 26, versículo 3. E por fim, a última palavra, que o alimento desta noite, está em Salmos capítulo 100, versículo 4. Entrai por suas portas com ações de graças, e nos seus átrios com hinos de louvor. Rendei-lhe graças e bendizei-lhe o nome. Como você acha que é Deus, meu irmão, minha irmã? Se você acha difícil a resposta para esta pergunta, você pode querer olhar primeiro para as suas orações, porque o modo que você ora revela como você vê a Deus. Se tudo que você faz é pedir a Deus para conceder seus desejos e necessidades, provavelmente você está vendo ele como uma espécie de gênio mágico. Se você sempre se aproximar dele com uma atitude de vergonha e indignidade por causa de seus erros, você pode estar vendo ele como ímpio e sem perdão.
E se você não passa um tempo orando, provavelmente é porque você não acha que Ele esteja ouvindo a todos. No entanto, quando você tem a visão correta de Deus, você pode louvá-lo por quem Ele é, entrar pela porta em sua presença e viver uma vida dinâmica de oração. O Salmo 100 deixa isso claro quando nos diz para entrar por suas portas com ações de graças, entrar em seu átrio com louvor. O louvor é a chave para entrar na presença de Deus. E uma vez que a oração é um ato de vir diante do Senhor e gastar tempo em sua presença, o louvor é também a chave para a oração. Jesus nos mostrou isso na oração do Senhor. Ele começou e terminou a oração com as declarações de louvor e adoração. Mateus 6, versículo 9, começa com: Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. E no versículo 13, fecha a oração com: Teu reino, o poder e a glória para sempre. Amém. O louvor e a oração estão conectados e interligados. Não podem ser separados um do outro. O louvor e a adoração preparam nossos corações para se comunicar com Deus e ouvi-lo através da oração. No livro de Hebreus, capítulo 4, versículo 16, nos diz: Aproximemo-nos do trono da graça com toda confiança. Você está se aproximando ao trono com ousadia através da oração? Você ora como alguém que realmente conhece a Deus em um nível pessoal próximo? Se não, tente fazer do louvor a fundação de suas orações. Mas antes que você realmente possa louvar a Deus, você tem que primeiro saber que Ele é como Ele é. Após o salmista nos instruir a entrar em seu átrio com louvor, no versículo 4 do Salmo 100, ele nos diz por que no versículo 5: Porque o Senhor é bom e seu amor dura para sempre, sua fidelidade de geração em geração. Por que o autor do Salmo 100 está louvando a Deus? Porque ele sabe que Deus é bom. Ele sabe que o amor de Deus nunca acaba. Ele está confiante de que Deus é sempre fiel. E você está? Se quando orando você se sente como uma luta ou mesmo impossível, se concentrar em quem Deus é. Lembre-se que Ele te ama, lembre-se que Ele enviou seu Filho para morrer por você. Olhe para todas as coisas que Ele fez por você pessoalmente. Muitos salmos falam de refletir sobre como o Senhor tem abençoado você no passado para te lembrar de sua bondade. Gaste tempo pensando nele e tudo de bom que vem dele. Quando você começar a ter uma revelação no seu coração de entrai por suas portas com ações de graças, entrai em seus átrios com louvor, e de quem Deus é, você não será capaz de conter o seu louvor. Isso irá transbordar naturalmente de um coração agradecido. E enquanto você agradece a Deus e o louva, você pode entrar em sua presença com alegria e orar com sinceridade. Comece as suas orações com louvor e adoração. Comece suas orações com louvor e adoração e vá com ousadia diante do seu trono em oração. É no processo de ser adorado que Deus se comunica aos homens a sua presença. Que hoje se realize tudo o que você quer. Que a paz de Deus e o frescor estejam em seus pensamentos. Domine a noite em seus sonhos e esteja sobre todos os seus medos. Que Deus se manifeste de uma maneira jamais experimentada por você. Que seus desejos sejam atendidos, inclusive seus sonhos mais íntimos. E que as suas orações sejam respondidas. Minha oração é para que você tenha mais fé. Minha oração é para que seus espaços sejam aumentados. Minha oração é pela sua paz, cura, saúde, felicidade, prosperidade, alegria e um verdadeiro e eterno amor a Deus. E eu encerro com o seguinte pensamento. Sem dúvida, esta exortação é da época do templo físico de Deus, em Jerusalém. Mas também precisamos lembrar
que para nós, o povo da nova aliança de Deus, o templo de Deus é a igreja e o nosso próprio corpo. Valorizemos e celebremos com alegria nossa família espiritual, a igreja. Também glorifiquemos a Deus com o nosso corpo. Demos graças e louvemos o nome de Deus em público, na intimidade e em grupo. Que a palavra de hoje foi semeada em corações quebrantados para a honra e a glória do Senhor. Assim seja, assim diz o Senhor. Amém e graças a Deus. Pai, eu entro no lugar mais santo e me aproximo do Senhor graças ao sacrifício de Jesus. Eu fico maravilhado porque o Senhor me escuta. Eu me alegro muito porque o Senhor me acolhe. Porque eu posso estar com o Senhor e dizer o quanto aprecio tudo que o Senhor tem feito por mim. Muito obrigado por se encontrar comigo nesse lugar de oração, até que eu possa ir para sua casa e vê-lo face a face. Obrigado pelas bênçãos incríveis de ser seu filho. E eu sei que estou longe de compreender todas as coisas gloriosas que este presente significa. No entanto, querido Deus, querido Pai, estou animado para descobrir tudo o que isso significa. Eu aguardo com toda expectativa o dia quando verei o Senhor face a face e conhecerei plenamente esta alegria. Eu oro em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus, graças a Deus.